no Miradouro de Santa Helena, em Tarouca, que partiram centenas de atletas à procura de mirar o melhor tempo possível na pista, naquela que foi a primeira Taça de Portugal de Donil, presente em Dubai, China. Numa manhã com escassos raios de sol e temperaturas a rondar apenas os 3 graus, os atletas desceram a toda a velocidade a Serra de Santa Helena, num percurso com descida de 380 metros. A partida soou do ponto mais alto, a 1.123 metros de altitude e com um declive de 25%. Os olhos estavam bem postos na elite masculina e feminina, com uma plateia ao rubro, principalmente com o desfecho do pódio das elites. Jordan Williams e a austríaca Valentina Hohl foram as vencedores da primeira etapa da edição 2023 da Taça de Portugal de Donil, presente em Dubai, Shimano. Jordan Williams impôs-se logo na descida de qualificação, mas conseguiu ainda melhorar o tempo na segunda manga. Completou o percurso em apenas 2 minutos 37 segundos e 720 milésimas de segundo, valendo-lhe a vitória absoluta e em sub-21. Feel really good. It's a first year in elite and first race in elite, so to take the win is a bit of a surprise, but yeah, I'm stoked on it. The track's really fun. There's a lot of jumps and it's really flowy, so to race on it is really good fun. O pódio de elite masculina ficou ainda ocupado por o francês Rémi Tirion e o terceiro irlandês Roman Dunne. Na elite feminina, a campeã mundial Valentina Hohl fez o melhor tempo da prova, mostrando-se satisfeita com o resultado obtido num país que afirma adorar, Portugal. First race of the season, first time back on the age bike really, so it's good. This track is really, I love it. It's really much fun. It's really fast, not too difficult, so it's good to get back to speed and gain some confidence. Verónica Wildmann veio de Itália para arrecadar o segundo lugar do pódio em elite feminina. A terceira classificada foi a escocesa Michaela Parton. Durante este domingo foram ainda várias as categorias que desceram a Serra de Santa Helena em busca de um lugar do pódio. Em júniores, o primeiro lugar do pódio foi para Oscar Grillfield. O cadete Oriol Caduat foi o mais rápido a percorrer o percurso. O pódio de juvenis foi liderado por Marcelo Barrachina e infantil por Rodrigo Cunha. Em Master 30, Rui Cabrita levou para casa o primeiro lugar. Já em Master 40 foi a vez de Paulo Domingues. Rui Cruz impôs-se em Master 50 e Ulrich Elwart em Master 60. Fátima Vida foi a única veterana feminina em prova, mas nem assim deixou de festejar em Tarouca. Para o vereador do município de Tarouca, José Melo, a Serra de Santa Helena é um local que alia as belas paisagens a uma pista que descreve como ideal para a prática downhill. Hoje o downhill em Tarouca já é uma referência não só nacional, mas também internacional e obviamente que leva mais longe o nome de Tarouca e acaba por também ter aqui um estímulo muito grande para a nossa economia local e por isso torna sempre importante. O downhill é sem dúvida alguma uma aposta ganha, uma aposta que fizemos nos inícios de 2010, 2011, mas com grande, muito maior projeção a partir do ano 2014 e sempre com o apoio, obviamente, do DH Tarouca e da Federação Portuguesa de Ciclismo. Esta pista é uma pista que foi construída por um conjunto de voluntários que também já na altura praticavam downhill, mas além de saberem fazer, é gente que sabe ouvir. A segunda taça de downhill presente em Dubai Shimano acontecerá no próximo dia 19 de março, em Ceia.